Hoje eu vou trazer o guia completo de Farum Azula e todos os bosses, inclusive Malekith. Malekith que pra mim foi muito fácil, mas eu conversei com o Nofaxo, pra ele foi muito difícil. O Nofaxo tá jogando esse jogo muito melhor que eu. Então assim, Elden Ring é isso. Às vezes o que é fácil pra mim é difícil pra vocês e eu não sei. Beleza, manos, onde estamos? Estamos em Farum Azula. Quando que eu chego aqui? Depois que você matou o gigante de fogo. Como mato o gigante de fogo? Link no topo da playlist com o guia de build, aliás, com todas as dicas do Elden Ring, como matar o gigante de fogo. Inclusive a minha build, eu tô jogando com Kratos, se você quiser ver, mas a minha build mesmo não é essa, a minha build vocês sabem que é com esses equipamentos aqui, mas eu vou manter o Kratos por uma questão de design. Mentira, eu não vou não, eu preciso mudar um negócio aqui pra facilitar pra eu fazer o vídeo de exploração. Beleza, agora sim. Ó, é o seguinte, a gente vai fazer eu vou mostrar a rota de Farum Azula, tá? Então você matou o gigante de fogo, você foi numa bonfire lá, num local de graça, você chamou a mina pra conversar com você e ela te jogou neste lugar. Dragões voando, pedras, tornados e um labirinto que, na minha opinião, não foi dos mais legais. Pra passar desse labirinto, você tem que enfrentar uma porrada de bicho que também não são dos mais legais. Mas o boss final, Malekith, é bem legal, tá bom? Beleza, manos. E aí é isso que eu vou fazer. Eu vou chegar até o ponto onde tiver uma criatura, eu pauso e a gente pausa. Não dá pra pausar, mas eu mostro pra vocês como que a gente mata bicho dali. Beleza? Você vai ser colocado, então, nessa varandinha e você vai começar a descer o seu caminho. Ah, Patife, como que eu faço? Você foi muito rápido. Coloca o meu vídeo aí do lado e vai seguindo enquanto numa segunda tela, num celular, alguma coisa assim, e vai me acompanhando, tá? Beleza, você vai descer aqui, vai ter uma porrada de bicho, meu, pra você matar, meu. Assim, se você não quiser matar, tudo bem, só ignora eles. Eles são bastante bicho, tá? E são bichos meio chatos. Inclusive, da primeira vez que eu cheguei aqui, né, você vai passar por eles, tem bastante item pra você lutear ali. Você vai virar aqui na esquerda e vai ter o seu primeiro local de graça, certo? Esse local aqui, quando eu ativei, tinha 5 bichos em cima de mim, eu morri, mas eu voltei e peguei os negócios. Então, ative este local de graça, certo? Passando por este local de graça, você vai virar. Eu não gostei muito desse, é um dos mapas mais bonitos que tem, mas eu não gostei muito dele não. Você vai chegar neste pico aqui, e assim que você pular neste lugar, uma criatura vai voar em você, e você vai ter que fazer uma luta opcional, não muito difícil, contra um dragão lendário brabo, tá? Eu já vou mostrar como é que vocês matam esse dragão, vou dar dicas. Não, Pative, joga e dá dicas, eu vou dar dicas. Mas antes eu quero mostrar que vocês podem... Você ignora esse dragão, tá? Só vou ver aqui, eu deixei esse item pra trás, nem sei o que é. Você vai ignorar esse dragão, você vai passar bem pelo cantinho aqui da parede, tá? Bem rápido, vem correndo, ele vai tentar te pegar, ele vai soltar uns raios. Você vai virar aqui na esquerda e você vai conseguir pegar mais um local de graça, tá? Que vai estar aqui. Eu vou deitar neste local de graça e a gente vai rapidamente abrir esta página aqui. Eu tava aqui, ó, pra saber o nome de Farum Azula, né? Tava no wiki. Você vai vir aqui, eu tenho uma pastinha, e você vai enfrentar este dragão aqui, certo? Vamos lá. Você vê que eu já saí de trás ali, vim pra cima do dragão, ele vai descer do céu. Não tem muito segredo. Se você está de mago, é obviamente mais fácil. O ponto fraco do dragão é a cabeça. Eu tentei atirar das costas, não adiantou. Mantenha a distância dessas áreas vermelhas, que é o ataque mais chato dele, e foca em acertar a cabeça dele com uma magia rápida, ó. Não vê que eu dei 412 nessa magia que pegou na bochechinha? Tem que pegar no cocorutinho aqui, tá? Na moleirinha do dragão, ó. Ele vai dar espadada muito lento, muito fácil de desviar. Mantenha a distância, ó, na moleirinha, ó. 820, 1600. Com magiazinha de pedrilhante básica, né? Ele deu o ataque de fogo, você corre pras laterais dele ou pra baixo dele e mantém a distância de novo, tá? Ó, você vê que eu apanho, tá? Eu até consegui tancar um pouquinho, né? Não é dos mais fortes, não. Eu acho que eu vou morrer nesse vídeo, viu? Acho que nessa... Ah, essa tentativa eu vou morrer, caralho. Essa tentativa eu vou morrer, perdão, guys. Perdão, perdão, perdão. Essa tentativa é que eu vou morrer. Porque é da vez que eu gravei, eu já tô mandando na lata aqui pra vocês, né? Mas enfim, foi tipo uma das primeiras tentativas. Resumidamente é isso que você vai fazer, mano. Ele puxou os trovões do céu, vai marcar, você se afasta dele. Ele puxou a lâmina, você mantém a distância e vai pra trás, ó. Tá vendo, ó? Vai pra trás, esquiva pra trás, tá? No dragão ou pra baixo dele, tá? E quando ele cuspir fogo, você vai pra baixo, ó. Lâmina, pra trás. Tá vendo, ó? Na direção da lâmina também é fácil de desviar disso aí. Ó, só tirinho na cabeça. Não tem segredo, é só ter paciência mesmo. Ó, tem muitos skills que você vai dar na direção dos ataques dele, né? Então, ele investiu na direção dele. Ele bateu com a espada na direção da espada. Afastou, ó, e afasta, ó. Ó, ele soltando os rainhos. Isso aí é chato, isso aí machuca. Laminão, aí esse laminão é vertical, assim, ó. Vrum, o lado. Tirinho na cabecinha. Ó,
Olha o tanto de dano que ele toma, mano. 4K. Em meia barrinha de mana, né? Ó, ele é lento, né? Não é muito difícil, não. Duas, três tentativinhas, provavelmente você vai matar. E a hora que ele der o caminho de fogo, você corre pra lateral dele ali, ó. Que nem eu fiz, ó. Tá vendo? Ó, mas você vê que eu corri na direção dele. Vai pra lateral, tá? Ele já tá bem pé na cova mesmo. Se você tiver a esquiva, se você quiser saber a build que eu uso aí, tem o vídeo da minha build final aí. E essa esquiva, ela é muito forte, tá? Beleza. Easy peasy, tá bom? Coisa fácil aí, você vai ganhar uma pedra do dragão ancião, beleza. Vamos voltar pro Elden Ring. Aí você vai seguir aqui neste caminho, você vai pegar... Pô, gente, desculpa, eu esqueci que vai ser sempre a última vez que eu lutar, né? Que as primeiras tentativas eu morri. Você vê aí que 10 minutinhos de tentativa eu já matei ele. Você vai passar por trás deste bicho, você vai passar por aqui, você vai descer este lugar aqui. Tem uns bichos mais chatos, né? Vocês estão ligados. Esses bichos por si só são mais chatinhos. E aí você vai achar aqui um outro... Local de graça. Deixa eu lembrar exatamente aqui, mas se não me engano, aqui a gente tem que pular pra algum lugar. Ou não... É pra cá, ó. Aqui onde a varandinha tá quebrada, tá vendo, ó? Tum, você passou dali, você veio pra cá, você vai descer aqui. Esse lugar aqui é mais chato. Eu morri algumas vezes de queda, tá? Inclusive eu tô com medo de fazer ele porque eu tô com medo de tomar dano de queda. Mas tudo bem, vambora. Pulou pra cá. Pula pra cá. Passa por trás deste comédia. Vem por esse caminhozinho quebrado, ó. Tem que pular, tá? Aqui também tem que pular. Essa desse aqui eu demorei tanto pra achar, porque ela fica difícil de enxergar. Desce por aqui, desce por aqui, desce por aqui. Show. Por aqui, eu não passei por dentro não, passei por fora. Tem um caminho por dentro ali, nem sei o que tem ali. É a primeira vez que eu vejo aquilo ali, inclusive. Vai entender, né? Mas tudo bem, vem por fora, pula aqui. Viu? Só o caminho externo. E aí, arruma este local de graça, tá? Mais uma vez, coisinha mais chatinha que você vai ter que enfrentar agora. Vai passar por aqui, vai virar na esquerda. Vai ter um cara aqui nessa... Esse cara é muito chato, muito chato. É muito chato. Esse maluquinho aí é mais chatinho, mas o de trás é o mais chato. Ele vai te perseguir. O que você vai fazer? Vai chegar aqui, você vai pular mais ou menos nessa altura. E você vai entrar nessa salinha. Essa salinha é boss fight, tá? Sim, já vou mostrar pra você. O problema é que esses caras nas suas costas vão te perseguir. Então quando você entrar aqui, se afasta da porta. Agora vamos para a boss fight. É uma boss fight... Eu, particularmente, não gostei muito. Tive que tentar algumas boas vezes, tá? Mas também não tem segredo. Que aqui é o dupla pele divina. É o Lorde e o... Ah, esqueci o nome, mano. Mas enfim, ó, vocês podem ver aqui, ó. Que foram 8 minutinhos de tentativa e tudo mais. Vamos lá, o dupla pele divina. Qual que é a dificuldade deste Zé... Ó, vocês vão ver que eu venho fazendo uma rota, tá vendo, ó? E você vai entrar no portal e vai ter o cara atrás de você, tá? Então você meio que tem que se afastar. Cinzas funcionam bem, você vai ter que usar cinzas, principalmente pra causar uma distração no começo, tá? Ajuda, pode usar suas cinzas. Eu não usei, mas usa porque eles vêm os dois pra cima de você. É o Lorde e o Mago, sei lá. Enfim, você vai trombar eles aqui, certo? O Gordão e o Magrão. E aí é o seguinte, mano, talvez você já tenha enfrentado esses caras no jogo individualmente. O problema daqui é o fato de que eles estão juntos. Não é difícil, eu tenho uma dica. Na verdade eu tenho duas dicas. Se você tiver flecha sonífera, eles tomam o efeito da flecha sonífera. É o jeito mais fácil de matar eles, tá? Porque aí você deixa um dormindo e bate no outro. Deixa o outro dormindo, bate num, tá bom? Esse é o melhor esquema. Como que eu fiz? Vai correndo pelos cantos do mapa, tá? Que nem eu tô fazendo. E batendo em um, mano. Eu foco primeiro no grandão primeiro, tá? Eu gosto de focar nele. Quando você matar ele, você pode ver que a barra dele, ele tá quase na metade. Mas a barra dos dois ali, o dupla pele divina, está bem pouco avançada. Quando ele vira essa bola, é um saco. O único jeito de desviar dela é desviando na direção dele, tá? Mano, a hora que ele rola pra cima de você é muito chato, ó. Ele tem uma cauda que ele gira e bate. Esse grandão é muito chato, mano. Ele é muito chato. Ele é bem mais chato do que o menorzinho, tá? Os dois soltam essa magia, você tem que manter sempre o olho nos dois pra esquivar, mas se joga pros cantos do mapa de novo e usa esses pilares, né, esses gazebinhos para esquivar das magias deles. Ele tem esse ataque que ele sobe e desce. É um moveset não muito complexo, mas é chato, mano. A espada, essa lâmina dele vai muito longe, então você tem que manter a distância e ir machucando ele gradativamente, tá? É o jeito de matar esse bicho, não tem o que fazer, mano. Vai sempre mantendo eles no seu ângulo de visão, né? Então você vê que eu tenho a visão dos dois aí. E vai se afastando, ó, porque essa magia deles machuca bem. Enfim, então você vai mantendo a distância e vai machucar. Matou o primeiro, mano. A hora que você matar o primeiro, aí aproveita pra rasgar o segundo, tá? Porque eles se reinvocam. Ou seja, daqui a pouco, esse maluco aí vai chamar o outro. Eu acho que dessa rodada aí já vai dar pra ver as magias dele, tá? É, ele tem um ataque muito forte, né? Obviamente você não vai deixar ele se aproximar aí. Eu mosquei porque eu tentei usar o Funda de Pedra, o Cometa.
Vacilo, não faz isso. É melhor ficar em magiazinha mais rápida contra ele. Ó, já reviveu o outro. Você viu? Quando ele joga aqui a mãozinha pra cima, ele reviveu o outro brother. E aí eu voltei a machucar ele. Ele já tava bem miado. Agora, a minha ideia... eu não lembro se eu... É, eu terminei de matar ele, sim. Porque aí, mano, quando você enfrenta um só, é mais, bem mais fácil, né? Ó, esse é o ataque mais difícil dele. Quando ele estica, né? Ele cresce, ele começa a rodar a lâmina. Mano, só fica muito longe porque o pé dele fica no chão, ó. Tá vendo? Mas ele se estica, né? Ele já tava com o pé na cova ali, ó. Forcei um pouquinho, mas consegui matar. E volta pro outro. Enquanto isso, você pode ver que a vida deles ali já tá menos que a metade. Tem que ficar batendo neles assim, mano. É o jeito que eu achei. Circular pelas beiradas. Mas, de novo, uma dica muito boa é você usar flecha sonífera neles, tá? Eles tomam flecha sonífera e eles caem. Ai, que mania de tentar pôr dos cometa. Que aflição, velho. Não precisa disso, não. Apesar que é bom que dá stun, né? É bom que dá stun. Ele ia ter summonado o amigo dele ali agora, se eu não tivesse mandado os cometinha. Virou bolão, virou bolão. Bolão tem um esquema pra desviar. Oh, mas ó, o cometa me atrapalhou muito. Nossa, que agressividade desnecessária, né? Eu tava meio puto, eu demorei um pouquinho pra matar ele, fiquei meio bravo. Esse bolão, você consegue travar ele nas pilastras mesmo quebradas, tá? Se ele bate na pilastra e ela tá já quebrada, ele fica preso. Eu acho que ele deve arrumar num patch futuro, então nem se baseia muito nisso, caso você esteja vendo esse vídeo muito depois de eu ter lançado ele, tá? Mas enfim, matei. E aí, obviamente, que o amigo dele volta, né? Depois que ele morre, o amigo dele volta. E aí foi só finalizar a vida total deles ali, né? Então você vê, mano, é isso. Vai ter que focar de um em um e vai ter que ir eliminando eles gradativamente. Até que não sobre mais vida, ó. Eu usei bastante o cometa, provavelmente porque na hora eu tava querendo stunar eles, né? Eu queria que batesse e stunasse eles. Enfim, você vai ganhar o sino de minerador, que é bem legal, inclusive, esse sino, tá? Fechou? Mais um boss. Esse aqui é o boss, é o mini boss do mapa. Certo? Beleza, matou eles, vai liberar esse local de graça e agora o seu caminho é passar por aqui. Mano, numa só, hein? Na moral. Se você me colocar na sua telinha secundária aí, pausa o vídeo na hora das boss fights, é isso aí. Tá, segredinho aqui. O que eu gosto de fazer? Eu gosto de passar por esse cantinho e ficar nas costas desse bicho, que ele arremessa uns trecos. E os trecos que ele arremessa machuca, tá? Beleza, passou por aqui. Aqui, por trás do cachorro, você vai pular aqui, ó, nesse cantinho. Virou à direita. Passou por aqui. Certo? E vamos que vamos, dali que dali. Aquele inimigo ali, você não precisa se preocupar em matar ele. Você vai descer aqui e vai ter... Ah, não, ainda não. Calma aí, me antecipei, me. Passa por essa estradinha. Nossa, eu me antecipei bastante. Mas tudo bem. Pulou aqui. Segue neste caminho. Você, na verdade, agora vai ter só criaturas... não, vai ter uma que não é tão opcional, mas a maioria delas é opcional. Vai passar reto, mas beleza. Chegou neste lugar, vai ter um cavaleiro mais chatinho aqui, tá? Mata este cavaleiro. Não tem muito o que mostrar, já matou uns 3, 4 dele pra ter chegado até aqui, tá bom? Passa por fora das ruínas. Deixa eu me curar. Agora é uma das partes que pra mim é a mais chatinha do bagulho. Pulou pra cá. Pulou pra cá. Pulou aqui. E ativou este local de graça aqui, certo? Por que eu acho esse lugar meio chato? Porque agora a gente vai ter que matar umas águias. Eu odeio matar águias. Então assim, primeiro de tudo, eu já acho chato por causa disso, né? Mas vamos lá, ó. Deixa eu recarregar aqui, vou tentar matar elas no one hit. Deixa eu ver se eu mato. Boa, eu mato elas no one hit agora. Tem uma ali dentro, ó. Você vai ter que matar todas as águias, tá? É a dica que eu dou pra você aqui. É um saco. Ah, eu sei que é um saco. Mas fica de... Mano, se você deixar as águias acumularem... Porque, ó, aquele dragão comédia lá atrás, ó, vai ficar soltando essas waves de... Ah, mano, aí, ó. E esses bichos... Nossa, esses bichos são muito chatos, mano do céu. Eu odeio muito essa... Mano, eu odeio muito essa águia, assim. Tipo, definitivamente o bicho que eu mais odeio no Elden Ring são essas águias, mano. Pode usar recurso aqui, tá? Ah, sumiu, velho. Ai, caralho. Olha aqui embaixo de mim, ó. E além de lutar com ela, você tem que ficar desviando dos raios. Nossa, essa parte aqui é bem pentelinha, mano. Minha nossa. Ó. Sorte que ele avisa bem antes, né? Onde vai cair os negócios e tal, mas tudo bem. Passou aqui por fora. Desceu, seguiu no caminho. Tem mais águias aqui no caminho, tem que matar. Nem adianta
Vral, beleza. Olha, mano, é muito chato, velho. Beleza. Tem mais uma ali em cima. Ok. Passou por fora. Cuidado aqui, porque bem na divisinha ele fica soltando uns raios. Circulou. Virou pra cá. É por aqui mesmo? É por aqui mesmo. Ele vai ficar cuspindo uns negócios em você, mas tudo que dá pra desviar. Se você quiser matar ele, tudo bem, né? Você tá farmando coração de dragão, sei lá. Aí eu particularmente não encano muito, não. Circula, passa por fora. Vai ter mais uns bichos aqui. Você vai pular bem nesse caninho aqui, né? Tem que tomar um pouquinho de cuidado pra não cair. Beleza. Chegamos aqui, desviamos. Show. Tem mais inimigo, pulão da direita, pulão da esquerda ali. Cuidado, tem um reto. Tá vendo? E a gente vai dando dibres atrás de dibres tranquilamente, certo? Aqui eu subo por aqui. Ai, caralho, tinha que estar com o elevador baixo. O elevador vai estar baixo, tá? Putz! Olha que vacilo. Da primeira vez que eu... Nossa, 130k. É 130k? 130k no chão. Ah, vou ter que matar a zaga de novo, mano. O elevador vai estar no chão, tá, guys? Essa é a parte boa. Ai, que vontade de chorar, mano. Eu odeio essa parte das águias muito. Tem que passar a dar de novo, foi muito triste. Vamos lá. Ai, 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 arrisquei demais. Eu nem vi o que ele tá fazendo. Ele tá fazendo um show de pirofagia ali, tá cuspindo fogo, tá achando que é barman de balada. Tá ótimo, né? Então vambora. Vamos pra cá, viramos pela direita. Circulei. Agora o elevador vai estar baixo. O meu erro foi que o elevador não estava baixo, né? Porque da primeira vez que você vier, o elevador vai estar baixo. Tá, e você, honestamente, mano, eu acho muito pouco provável. Eu não vi nenhum farm especialzão aqui, tá ligado? Eu acho que você não vai ter muita utilidade pra esse lugar aqui, não. Mas, enfim. Olê! Olê, Toro! Cadê minhas runas? Estão aqui. Você vai pegar e vai pisotear nesse treco aqui, ó. E você simplesmente vai embora. Falou! Deixa eu dar um tchauzinho aqui, ó. Grato, meus amigos. Kratos está circulando. Eu vou até, inclusive, pra não falhar, vai que eu preciso gravar esse vídeo. Eu vou até mandar isso aqui lá pra baixo. Mais um local de graça. Mais um boss para enfrentar. Aliás, agora serão dois bosses, tá? Vamos, um deles é um boss que você já enfrentou umas 500 vezes, então eu imagino que você já vai ter algumas facilidades já. E o outro é o boss do mapa, o Malikef, tá? Beleza, chegou aqui. Aqui vai ter um boss, tá? Eu já vou mostrar para vocês. E ali vai ter o Malikef. Bom, vamos já mostrar aqui. Aqui é aquelas cavaleiras de sempre, tá? Esse pra mim aqui ficou muito fácil. Por quê? Porque a primeira vez que eu matei, eu enfrentei aqui, ó, esses cavaleirinhos aqui. A primeira vez que eu enfrentei um bicho desse, eu tava no nível 40 e pouco. Eu enfrentei aquele na frente dos portões da cidade lendária. E eu decorei todo o moveset dele. O moveset dele é muito fácil. E eu tive que derrotar ele pelado. Hoje em dia nem pelado precisa mais pra derrotar ele por causa desse passo do cão de caça, né? Então é o seguinte, mano, você vai chegar aqui contra este Zé Comédia, né? Deixa eu ver, eu precisei de... Ah, uma tentativa só que eu precisei, provavelmente. Apesar que tá na metade. Ó, esse pra mim é o ataque mais difícil dele, tá? Essa hora que ele coloca o raio pra cima, ergue o escudo e desce. Você só pode esquivar disso aqui se você não tiver o passo do cão de caça a hora que o primeiro raio cai. Com o passo do cão de caça fica muito fácil, é por isso que eu matei ele pelado. Ah, o tiro de fogo. Quando o cavalo dá o tiro de fogo, ou quando ele dá esse golpe, você sempre vai conseguir... Ó, tiro de fogo, tomei aí, ó. Tiro de fogo, pulou, magia. Nossa, eu morri, é a segunda tentativa. Vamos lá, caralho, é só porque eu falei que é fácil. Mas enfim, beleza, é bom que agora eu vou ter o moveset completo dele. Eu pensei, eu vi 3 minutos, eu pensei, mano. Mas só foi só porque eu mosquei mesmo, eu tentei ser agressivo. Até pelo passo do cão de caça. Beleza, mano, qual que é o maior segredo desse bicho? Pra mim é o ponto mais fraco dele. É o cuspe da bola de fogo do cavalo, tá? Então você vai bater nele, ó. Vamos ver, ele vai dar o saltinho no chão. Ó, saltinho, esse saltinho é muito fraco. Mas eu tava com medo, eu fui mais devagar. Cuspe bola, esquivou, dá uma magia. Agora vai bater. Esquivou, dá uma magia. Se você tá no melee, esquivou, dá uma magia. Uma.
Não precisa forçar, mano. Ele é um... Ó, esquivou, bebe o negócio. Esquivou, dá uma magia. Esquivou, dá uma magia. Você entendeu? Esquivou, dá uma magia. Ó. Aí ele vai colocar o raio vermelho. O raio vermelho é um pouco maior. Mas aí deu pra entender qual que é o negócio? Esquivou, bate uma vez. Esquivou, bate uma vez. Esquivou, bate uma vez. Ele veio pra cima? Fácil. Esquivou, bate uma vez. Esquivou, bate uma vez. Esquivou, bate uma vez. Ó. E esse é o mais difícil. Esse aí eu só consegui esquivar desse ataque pelado. Então eu fui sem roupa da primeira vez que eu lutei. Só que agora eu tenho o passo do cão de caça. Mas eu só consegui, ó. A hora que ele baixa o escudo, que ele encosta o escudo no limite, vai cair o raio. E esse ataque, ele tem um range grande, né? Você termina a sua esquiva e toma um hit mesmo assim, ó. Tá? O passo de cão de caça não deixa você tomar. Bola de fogo, esquivou uma magia. Veio pra cima, bateu, esquivei. Tá vendo, ó? Que tranquilo. Esquivou. Isso que eu poderia estar dando magia. Ah, não, mas eu quis beber o flask, né? Nunca faz duas ações. Nunca, tipo, toma um flask e solta magia. Toma um flask e vai. Ó, esquivou. Viu, ó? Eu ainda tava meio em choque. Você vê que eu tô mantendo a distância, ó. Dá pra matar esse bicho sem tomar um hit, mano. E aí eu vou lá e tomo um hit, né? Mas eu tive que matar ele sem tomar hit, porque da primeira vez que eu matei ele era hit kill em mim. Eu matei ele sem hit, peladão. Ó. Pum. Magiazinha. Tá vendo, ó? Ó. Com paciência a gente derrota ele, tá? Ó. Jogou. Ah, esse aí você se afasta na hora que ele abre o escudo, né? Você vai ver os raiozinhos. Ó, levantou o escudo, baixou. Deu pra entender, né? Ó. Aí, ó. Tranquilo, porra. Tô falando pra vocês. Tá lá, morto, tá bom? Praticamente no hit, você consegue fazer no hit, tá? Beleza, manos. E aí você vai avançar aqui, né? Então depois que você matou esse cavaleiro, você vai avançar por este local e você vai entrar na arena do boss. Mano, pra mim o Malekith foi muito fácil. Eu matei o Malekith com duas tentativas apenas, tá? Ah, mas tive que você fodão. Não, é por causa da build do mago, provavelmente, tá? Vocês vão ver que da primeira eu morri, essa aqui eu vou deixar a falha também pra vocês verem, né? Que nem tudo são flores, tá? Malekith, a lâmina negra. Na verdade, você vai chegar, ele ainda vai ser o clérigo bestial, né? Ó. Foi minha primeira tentativa mesmo, assim. E aí ele vai vir pra cima de mim, ó. E eu tentei jogar já os cometas. Eu jogo bastante cometa, porque o cometa, mano, normalmente machuca bem, dá stun e tudo mais. Ele deu aquele ataque, aquelas garras à distância. Ele arremessa uma pedra em você. E aí, olha onde eu mosquei, foi aí, ó. Porque ele me dá essa facada. E você vê que é lenta. Não, Patinho, você tomou essa facada? Tomei. Tá? E aí eu esquivo pro lado. E aí ele roda a faca. É só por isso que eu morri, ó. Porque, mano, como a gente é mago, a gente tem que tentar manter a distância dele. Ou você mantém a distância, ou você melee. Você vai tentar se aproximar e cortar a distância dele, mas ficar nas costas dele normalmente, né? Eu fiz tudo errado, eu fiquei no range do ataque dele ali. Esse ataque é rápido, esse ataque é chato de esquivar, tá? Então vocês podem ver que foi minha primeira tentativa ali, né? Tranquilão, mas aí eu já cheguei nele de novo. Agora você passa pelo portal. Puxei meus summonzinhos pra dar uma distraída nele, que obviamente sempre ajuda. Puxa o summonzinho básico, né? Os esqueletinhos milicianos é bom porque eles renascem. Tomei hit, ó, porque eu tentei ficar perto dele por motivo nenhum. Ó. Eu ainda tava pegando o moveset dele. E assim que ele distraiu com os esqueletinhos, eu comecei a machucar ele. A cada magiazinha, ó. Mano, três magiazinhas, 1240 de dano. Acabou a mana, fica observando porque você vai ter que ter mana pra ter esquiva, ó. Nossa, tava jogando distraidão, né? Vocês veem como é fácil, bicho. Esse ataque dele das facas de pedra são mais chatinhos, tá? Mas você vai ver logo quando ele for soltar. E eu aprendi, mas ele dá pouco dano. E eu aprendi no meio da partida mesmo como é que eu esquivo, ó. Aí vai vir, tentou me esfaquear, ó. Ó, esquiva pra trás agora, outro jogo, ó. Tenta arremessar a pedra super lento. Eu errei o tempo da esquiva e mesmo assim esquivei. Pra trás de novo. Joguei negocinho nele. Aí, ó. As faquinhas é fácil de esquivar também. Tudo muito lento, né? Ele é todo muito lento, esse bicho. Com exceção das facadas, eu acho que as facadas são o mais rápido dele, ó. E aí você pode usar essas pilastras pra circular, se curar, reabastecer sua mana e tudo mais, tá? As pilastras ajudam bastante também, ó. Não deixa ele ficar perto. Só que foda que a pilastra tira um pouco da mira dele, né, ó. Faquinhas fáceis de esquivar. E a gente já vai entrar na fase 2 do Malekith. A fase 1, você viu, a fase 1 ele me matou uma vez. A fase 2 eu só lutei com ela uma vez.
Ele vai. Ó, e assim, eu tenho um padrão. Da primeira vez que eu enfrento um boss, eu deixo a cutscene de transição. Porque é a primeira vez que eu tô vendo ele, né? Então vocês podem ver, eu não tinha visto a cutscene de transição ainda. Então eu deixo a cutscene de transição, né? Eu assisto. Por isso que eu sei que esse, até sei, né, que esse vídeo é a primeira vez que eu enfrentei ele. Porque. Nossa, eu deixei o tempo inteiro a tela assim, gente. Desculpa, mosquei. Caralho, mosquei. Aí ele estoura um negocinho ali, né? Legal, né, mano? Então, assim, é isso. Da primeira vez eu sempre deixo. Das outras vezes eu nunca deixo. Eu sempre corto, né? Ele vira um bicho bem legal, inclusive. E o set dele é bem legal também. O set do Malekith. Muito massa, né? Nossa, muito massa. Você é louco. O jogo é muito bom. Na moral. Beleza, manos. Mais uma vez, como eu falei, o Nono teve dificuldades, a bicha do Nono é muito forte, o Nono tá jogando muito bem. E ele sofreu um pouquinho no Malekith. Eu matei de primeira a segunda fase dele, ó. Por quê, mano? Agora ele tem bem mais ataques, né? Mas ó como é fácil esquivar dele com o passo de cão. Ele passa a lâmina, né? Mas a lâmina ficou mais lenta também, ela fica mais forte, mas mais lenta. Essas explosões, né? Ó, tomei um hitzinho ali. E aí, me joguei pra trás da pilastra. Quase morri, porque o ataque dele atravessa a pilastra. Mas vai pra trás da pilastra e fica meio distante dela, né? Não cola nela, senão você vai acabar tomando um hit ali de atravessado. E a pilastra, mano? Essas arenas com pilastra, no final das contas, elas ajudam muito. Ela vai tirar a sua mira dele, mas, mano, ó. Ele pulou na sua direção, eu recuperava a distância. Vocês veem, ó. Aí a distância ele dá esse, ó. Ele dá três ataques, ó. Mas o ataque já para ali, ó. E eu, de novo, muito perto da pilastra. Olha que perigo, né? Mas deu certo. A sorte estava do meu lado, né? E olha, eu distraídaço, deixando a minha mana acabar, que é aflição do cacete. Ó, aproximou de mim e eu começo a ganhar a distância de novo, ó. Ó. Explodiu. Aí vem soltando as lâminas, ó. A distância é bom porque aquele ataque ali é forte, hein? Aquele ataque ali da sequência de lâminas ali é bem forte. Aí a pilastra tira um pouco sua mira, ó. Mas você vai circulando de uma pilastra pra outra. Ele vem no ataque, ó. Mano. Sequencinha do moveset dele é três ataques a distância e ele pula em cima de você. E, mano, você consegue sempre manter a distância com o mago. E é por isso que eu acho que pro melee é tão difícil, porque você não consegue manter a distância. O que eu daria de dica pra você que vai fazer o melee é decorar dois ataques. Esse e o terceiro dele naquele que ele tá no ar, né? Então, se você é a pessoa do melee, vamos lá. O que eu daria de dica mesmo não tendo uma... Ó, esse ataque é foda. E esse aí é foda, ó. Esse aí. Então, se você souber a hora certa de manter a distância dele... Ó. Aí, essa hora aí, por exemplo, ele baixa a guarda, entendeu? Então, tenta, tipo, saber a hora que você vai ter que se afastar e a hora de se aproximar. Ele vai ser um inimigo que você não vai matar ele estando colado. Mas foi isso. De prima, eu matei de mago. Se você tá seguindo esse guia aqui do Facilitando Elden Ring, você tá de mago a essa altura do campeonato. E eu creio que você não vai ter dificuldades, certo, manos? Mais uma vez, se você quiser ver a build, o link da playlist tá no topo da descrição. É a minha build final, né? Então, resumidamente, eu mudei ela um pouquinho. Tem a minha espada agora também que tá melhor. Mas o negócio é se esquiva mais a magia, né? Então, esquivou, soltou magia. Né? É basicamente essa a minha estratégia no game. Mas se você quiser ver a build do Kratos também... Ah, não, do Kratos tá errado, inclusive. O Kratos tá com isso aqui. Isso aqui, esse escudinho, eu vou mostrar pra vocês em breve o que acontece. Se você quiser ver a build do Kratos, tem a build do Kratos também aí no topo da playlist do Facilitando Elden Ring, que tá bem legal também. Vai, essa build aqui tá muito legal, né, mano? Hã? Fala dele. Manos, gostou do vídeo? Deixa o seu like, se inscreve no canal pra muito mais conteúdo. Em breve, guia do Godfrey. Esse foi difícil. Esse foi. Meus amores, um beijo, tamo junto, até a próxima. É nóis e tchau.